Aguardar Felipe voltar, todo mundo voltar aí. Felipe, quando você estiver aí, manda um oi. Estamos escutando bem? Felipe, quando entrar, me avisa. Manda um oi aí. Boa, Cacá, Stefan, Vitor Borges. Muito obrigado pela presença de vocês. Galera do chá em peso aqui, muito obrigado sempre por me apoiar aí nessas lives. Bruna, minha noiva, te amo. Léo Top 10, meus parabéns, muitas felicidades. Melhor professor de escola do Brasil e do mundo. O Sleep tá aí já, né? Pera aí que eu vou te chamar agora. Calma aí. Deixa eu te achar aqui, viu, Felipe? Tô te achando aqui, rapidão. Pera aí, viu, Felipe? Aqui, achei. Vou chamar aí. Aceita aí, Filipão. Aí. E aí? Botou pra carregar agora? Botei, tava acabando. Ah, tá. Tem que sair. Vamos só esperar um pouco o pessoal entrar. Beleza. Vamos esperar aqui 2 minutinhos pro pessoal voltar. Vamos aqui, peraí. Ô, Felipe, hoje você ligou pra Léo Top 10 pra dar parabéns. Você fez o cara chorar, viu? Porra, mas o Léo é top mesmo. Melhor professor de escola do Brasil. É, eu acabei de falar antes de você entrar. Léo, parabéns aí, no seu canal. Felipe, vamos dar continuidade aqui, então, à nossa live, nossa entrevista. Agora, quem quiser, pode mandar as perguntas na interrogação aí embaixo. Tem interrogação ali embaixo. Por favor, apertem na setinha e mande para outras pessoas saberem que voltou a live. E vamos agora dar continuidade sobre o seguinte, Felipe, nem só de alegrias, conquistas, vitórias, vive um cavaleiro profissional. Eu queria saber qual foi o momento mais frustrante na sua carreira como atleta profissional e cavaleiro. Eu costumo dizer que quem monta sofre, né? Assim, passa por muitos momentos difíceis, né? Eu tive alguns momentos assim na minha vida difíceis, vamos dizer assim. O momento ali da Copa do Mundo foi um momento difícil, o segundo dia foi um momento muito duro para mim. Momento que para mim, dentro da minha expectativa, né, foi muito difícil ali. Sofri muito, vamos dizer assim, mas nada como um dia após o outro, né? Foi um dia incrível no segundo dia. Quem monta sabe, quem gosta de competir sabe também. Não é um momento frustrante, mas foi uma fase difícil na minha vida. Eu sou um cara que gosta de competir, tá nos concursos. Teve uma fase na minha vida ali que eu fiquei a pé, né? Fiquei um pouco sem cavalo. Então eu fiquei sem competir um tempo, né? Eu tava numa fase de transição, então foi um momento muito difícil para mim também, né? Isso para mim talvez é mais difícil do que uma derrota, do que, enfim, porque eu sou um cara que eu gosto de competir, eu gosto de estar na competição, isso me dá muito prazer, né? Independente de perder ou ganhar, a gente perde e ganha. Então, esse foi um momento ali da minha carreira ali profissional que foi muito, muito difícil, mas também foi muito construtivo, por outro lado, mas eu acho que foram esses, assim, que foi mais complicado para mim. Eu acho que eu sou um cara até, eu não sei se eu vejo as coisas de uma forma mais leve, eu vejo sempre as coisas pelo lado positivo,
né? Então, às vezes, uma coisa que é frustração para um não é frustração para outro, né? Então, eu procuro ver as coisas dessa forma. Então, eu não me apego muito a isso. Felipe, como é que você faz e qual é a dica que você dá para todo mundo que está assistindo aqui? Como superar as frustrações, o nervosismo, a ansiedade? Como é que você poderia dar uma dica ou um conselho para os novos atletas ou para os atletas já antigos, mas que sofrem um pouco com nervosismo, ou com ansiedade, ou com frustração? Passe um pouco aí da sua experiência para a galera. Eu acho que a primeira coisa é se conhecer. Cada um tem um comportamento, tem uma maneira de pensar, um sentimento. Então você tem que se conhecer. Eu aconselho as pessoas, se tiver oportunidade, procurar algum profissional, um coach, né, do esporte, coach equestre. No caso, eu tenho até uma aluna, Flávia, que trabalha com isso. Então eu acho que isso ajuda bastante. O Marlon já falou sobre isso, ele tem uma pessoa que ajuda ele. Eu não tive um profissional ainda que me acompanhou, assim, realmente teve um acompanhamento diário comigo, mas eu acho que isso ajuda as coisas na minha vida que eu bati cabeça, que eu demorei a aprendi na marra, vamos dizer assim. Talvez eu encurtaria esse caminho se eu tivesse alguma pessoa ali me acompanhando. Excelente. Então, galera, quem perguntou aí, tivemos umas 3 perguntas sobre isso, sobre frustração, nervosismo e ansiedade. O segredo é tentar se conhecer e, se não conseguir superar, procurar ajuda, né, de pessoas capacitadas para isso. Psicólogos e coaches e etc. Não é isso? Isso, Felipe, perfeito, perfeito. vamos falar o seguinte, agora vamos falar do Felipe professor, tá? A gente sabe que no Brasil, o cavaleiro profissional, ele não apenas monta cavalo. Ele, às vezes, tem que gerir uma hípica ou gerir um manege, ele tem que dar aulas, ele tem que vender cavalo. Então, a gente sabe que no Brasil a gente tem que ser um pouco de tudo. Eu queria que você me falasse, seus alunos, ultimamente, estão tendo muitos títulos, né? São muitos atletas que estão tendo títulos. E eu queria, o que você atribui a essas conquistas dos seus alunos? Cara, eu acho que é trabalho, trabalhar, dedicar, acreditar, transparecer que você acredita para os seus alunos, porque muitas vezes os alunos não acreditam no que eles são capazes. É o que eu falo para eles: se eles não acreditarem, eu não posso acreditar por eles, entendeu? Então, eu acho que acreditar é trabalhar e que eu acho que é o caminho fica muito mais fácil, né? Sem dúvida nenhuma. Então, é o que eu procuro falar para os meus alunos, entendeu? Eles acreditarem nele, dedicarem. Nada vem por acaso. Se você realmente dedica, trabalha, as coisas acontecem. Agora, se você não trabalha, tem muita gente que às vezes não se dedica, não abre mão das coisas. Mesmo os alunos, eu sei, eles não são profissionais, eles têm a vida deles paralela, né? Mas isso não impede deles dedicarem dentro do objetivo deles, né? Então, ali no campeonato, às vezes vai ter uma pessoa que dedicou mais que ele. Então, no momento decisivo ali, talvez isso faça diferença, entendeu? Então, na minha opinião, é isso: é trabalhar, se dedicar, ter foco, planejamento, que isso aí vai ajudar a atingir a meta de cada um. Como você escolhe os cavalos para os seus alunos? Que isso é uma parte muito importante, saber escolher o cavalo. Como é que você atua nessa área? Eu procuro escolher o cavalo dentro da característica de um aluno meu, dentro da realidade também financeira dele, né? Então, se o aluno. Não tem perna, eu procuro comprar um cavalo que tenha mais sangue. Ah, tem um aluno que não tem braço, que não consegue segurar o cavalo. Um cavalo que tem muita perna, mas não tem braço. Um cavalo que tem a boca mais leve. Enfim, eu tento balancear essas coisas para achar o cavalo ideal para a fase de cada pessoa também, né? Às vezes, é aquela história que todo mundo fala, essa frase, né, todo mundo sabe, já está decorada: cavaleiro novo, cavalo velho. Cavalo novo, cavaleiro velho. Né? Então, isso eu procuro levar um pouquinho para minha vida e de professor. E aí existe o feeling, o sentimento mesmo do profissional de entender ali o cavalo e o aluno e saber se ele é o cavalo correto para o momento de cada aluno. Felipe, já teve alguma vez que você comprou algum cavalo para seu aluno ou para você mesmo, que você acreditava muito e acabou que não deu certo, ou o cavalo não era aquilo que você pensava, ou nunca aconteceu isso? Não, já. Quem falar que não aconteceu isso, não, eu acho que é mentiroso, né? Ninguém é perfeito, ninguém vai acertar 100% das vezes.
graças a Deus, eu me considero um cara que acerto mais do que erro, nesse sentido, né? Tô tendo muito êxito na compra de cavalos para os meus alunos, graças a Deus as coisas têm dado certo, né? Mas, claro, já errei. Como eu falei anteriormente, a gente também aprende errando. A gente comete equívocos, né, na nossa vida, e isso te traz uma experiência, né? Então, já errei sim, já teve cavalo sim que eu acreditei e que acabou não dando certo por alguma razão. Tem várias razões, né? A variável é muito grande. Atualmente você dá aula só para alunos avançados ou você dá aula para todo tipo de nível de equitação? Eu não dou aula para quem começou a montar escolinha, né? Escolinha eu não dou aula. Mas para quem já está começando a parte de salto ali, saltando ali 1,90 m e tudo, eu já dou aula, né? Até porque eu, Felipe, eu apoio as escolas. Eu acho que o aluno ele tem que ter uma base sólida, ele tem que passar pela escola. Lógico, tem muitos que não passam e dão certo. Existem as exceções. Né? Às vezes um pai quer investir logo no filho, comprar um cavalo e tudo acontece. Mas eu acho que todo mundo deve passar pela escola. Maturação, todo o processo de aprendizado, trote elevado, trote sentado, aprender a galopar. E esse processo, ele tem que ser passado etapa por etapa. Às vezes a gente engole uma etapa e isso acaba prejudicando no futuro. Né? Então, eu penso assim. Atribua três características de um aluno perfeito para você. Eu falo assim, um aluno que você gosta de dar aula, aquele aluno que me diga três características que você gosta de que um aluno tenha. Três? Dia, três. Humildade para ouvir. Dedicação. E persistência. Não desistir. Porque muitas vezes, a maioria das vezes, as coisas não acontecem quando a gente quer, como eu já falei. É exceção. Às vezes tem um menino que é mais talentoso que o outro, as coisas acontecem mais rápido, né? E geralmente essa pessoa, ela desiste mais fácil, ela desiste mais rápido. Excelente. Então, persistência, repita, persistência, dedicação, E humildade. Travou. Humildade para ouvir. Travou. Porque as pessoas precisam ouvir. Ouvir. Eu falei humildade para ouvir. Porque a gente tem dois ouvidos e uma boca para ouvir mais do que falar. Então, ouvir, aprender, isso nos faz crescer. Então, eu peguei um dos seus alunos, né, e fez um vídeo para você. Um dos seus alunos fez um vídeo para você, que a gente vai mostrar aqui. Que é para dizer como é você como professor, né? É da voz deles, né? Então essa pessoa está representando os seus alunos, tá bom? Peraí, deixa eu colocar aqui. Vamos lá. Estou só agradecendo, porque se não fosse por ele, eu não estaria completando 2 anos hoje com a Mary, 2 anos de conjunto. Muito obrigada mesmo por toda a paciência que você teve com o nosso conjunto. Bom, o Felipe, ele é um cara muito sereno mesmo. Ele te explica o percurso, ele te faz pensar nos seus erros para ver no que você pode melhorar na próxima vez. Eu tinha o pensamento que toda vez que eu fazia uma falta, ou eu levava uma georgette, ou eu errava alguma coisa no percurso, eu perdia. Mas não é bem assim, eu não perco, eu aprendo para a próxima vez e eu estou ganhando, sabe? É muito melhor eu não pegar pódio e fazer um percurso muito bom do que eu pegar pódio e fazer um percurso mais ou menos, sabe? É isso que a gente prevalece, a qualidade. E muito obrigada mesmo. Não existem palavras para descrever. O Felipe como professor, ele é um cara, assim, surreal. Eu amo ele de paixão e sou muito grata por tudo que ele tem feito por mim e pela minha égua. Depoimento aí de sua Amazona campeã brasileira 2019, né? Belinha. Muito obrigado, Belinha, pela participação. Muito legal ver essas coisas, né? Sem dúvida, muito, muito bacana. Felipe, você dá clínicas de hipismo pelo Brasil? Dou sim. Tive a oportunidade daí, né?
no seu centro, no Chá. Já dei em Fortaleza 2 vezes aí. Eu dei esse ano em Londrina. Enfim, já dei em vários locais aí. Estou à disposição aí. Então, galera, para quem perguntou aí nas perguntas lá, né, que eu botei nos stories, então, quem quiser contratar Felipe após o coronavírus, ele está à disposição para dar clínicas pelo Brasil todo. Salvador também, na terra lá, que eu morei um tempo, já dei. Felipe, vamos falar um pouco dos seus cavalos atuais, dos seus projetos futuros, e depois a gente vai entrar nas perguntas. Está tremendo muito aí, não? Oi? Está tremendo muito? Acho que já deu uma... Não, então tá bom. Qual o cavalo principal atualmente, depois da GB Celina, e qual é o seu principal cavalo hoje em dia? Eu tenho 3 principais cavalos hoje em dia, assim, que eu julgo que são cavalos a nível nacional aí que podem me dar muita, muita alegria. A Auer Blue é uma égua 9 anos, que virou 9 anos agora. Uma égua que eu acredito muito que pode ser uma boa égua do Grande Prêmio. Essa eu que domei, viu? É verdade. Verdade, passou pelo Chá. Verdade. E é uma égua que eu acredito muito, tem muito potencial, teve muitos resultados bons aí já. E acho que os Grandes Prêmios esse ano eu estava muito esperançoso, né? Vamos ter que dar um tempinho. A outra égua é a Princesa, que é a égua do Daniel, uma guerreira. É uma pequena, mas grande égua, né? Uma égua de 1,57m, mas que o ano passado aí já me deu muitas alegrias. Uma égua que eu duvidava dela um pouco no início. Ela tem muito temperamento, mas a gente está conseguindo domar a fera e ela tem um coração gigante. E eu não sei até onde ela pode ir. Ela tem me surpreendido muito. Então, é uma égua que eu acredito muito. Também pode ser uma égua importante. E tem a Lusiânia, que chegou para minhas costeiras no final do ano. Uma égua super competitiva, já confirmada. O Zé Luiz já pulou muita prova importante com ela. Então, é uma égua aí que eu tenho aí para usar nessas provas principais aí do Brasil. Esses são os meus cavalos principais, assim, mais maduros, né, para as provas mais importantes. Felipe, você conta com apoio aí de parceiros nos cavalos, de algum patrocínio? Também patrocinadores? Tenho. Tenho meus patrocinadores, apoiadores aí, a Rossi Apoté, a Chance, a 1K, que é uma marca de capacete aí, que começou uma parceria aí esse mês. Ela tá entrando aqui no Brasil agora forte. Tenho a Lorena, que é uma super apoiadora minha aí, que trabalha com essa parte de assessoria esportiva. A Supra também me apoia na parte de ração aqui. Enfim, tenho bastante gente que me apoia aí. E também... Em relação aos cavalos, como é que você... Tenho parceiros aí. Eu tenho hoje um outro que eu acredito muito, que é do Aras BH. O Control, JCR Control, a minha parceria junto com o Bruno do Aras BH. Um cavalo que eu acho que tem muito potencial, eu acredito muito nele. Um cavalo mais tardio aí, mas que tem uma linhagem muito legal. Irmão daqui do Quântico, que todos conhecem. Eu tenho meu parceiro aí de longa data aí de investimento em cavalo, que é o Bernardo Tosto também. Tem alguns cavalos com ele em parceria. O próprio Daniel Andrade também. Enfim, esses cavalos que eu tenho parceria com essas pessoas, e tem algumas novas parcerias aí por surgir aí, se Deus quiser. Quais são os seus projetos futuros como cavaleiro? Bom, inicialmente, esse ano meu plano era realmente focar aqui no Brasil, no XTC, no ranking Senior Top, nos meus alunos, enfim. Eu ia ficar no Brasil realmente. Nesse momento, eu estou focando muito nos cavalos jovens. Eu tenho muito cavalo jovem, ali 5, 6, 7 anos, eu tô trabalhando muito esses cavalos, eu tô tendo a oportunidade de ficar mais em casa, né, como a gente viaja muito. Então os cavalos jovens estão se favorecendo nesse sentido. Eu tô podendo montá-los mais junto com a ajuda dos meninos, né? Então os cavalos estão evoluindo bastante, tudo tá sendo muito produtivo para eles, né? Então nesse momento é isso. Eu penso no futuro, a partir do ano que vem, é 2022, ter alguma estrutura na Europa, comprar algum cavalo, ter alguma coisa lá. Porque o meu projeto é ter algum cavalo para o próximo ciclo olímpico, pan-americano. Então, eu tenho esse projeto aí para frente. Então, esse é o que eu
estou almejando um pouquinho mais para frente. Felipe, vou fazer uma pergunta um pouco que você vai ter que ser um pouco menos humilde, menos modesto, certo? O que é que você atribui o seu sucesso na sua carreira? Cara, é a palavra que eu mais falo, tá? Eu falo porque essa palavra, ela leva muitas coisas dentro dela. Resiliência. Eu sou um cara que... como eu falei, eu sou muito positivo, eu acredito. Eu já passei por muitos momentos difíceis e eu não desisti, as coisas aconteceram. Então, eu acho que é isso. É dedicação, é trabalho, é foco, é persistência. Eu acho que é um conjunto de tudo, né? Não é uma coisa só. Eu acho que isso tudo que me faz... O que eu costumo falar, o talento é super importante a pessoa ter, ajuda, mas não é tudo. Eu tenho certeza que não é tudo. Então, tem muitos cavaleiros aí que atingem nível internacional, grandes cavaleiros mundiais, que talvez não eram os cavaleiros mais talentosos do mundo, porém, atingiram o nível que atingiram. Até eu vi uma entrevista esses dias do Berbal falando isso, que eu não acredito, que eu acho que ele é um gênio a cavalo, né? Ele dizendo isso, que ele não se achava o cara mais talentoso do mundo, mas que ele era um cara super trabalhador, focado ali, sempre queria aprender, trabalhar. Ele falou até que o Steve Gerdau, o Scott Bresch, eram muito mais talentosos que ele. Realmente são cavaleiros espetaculares. Eu não posso falar do Berbal, mas é ele que está falando, né? Enfim, mas eu tenho certeza que o mais importante é isso, entendeu? Porque se você trabalha, se você quer aprender, se você se dedica, se você tem paciência, se você corre atrás, você pode alcançar alguma coisa. E às vezes, a minha meta não é a sua meta, não é a meta de outra pessoa. Cada um tem uma meta, um sonho, entendeu? Então, eu penso assim. Felipe, mas isso é o que você pensa, né? Agora vamos ver o que é que essa pessoa aqui pensa, certo? Calma aí. Deixa eu botar aqui, ok. Meu Deus, Yuri. Calma. Agora eu não só sabia escuta. De nada, viu, gente? Eu juro por Deus que eu não sabia de nada. Ele me falou. Só escuta agora. Boa noite, Yuri. Boa noite a todos. Respondendo a sua pergunta, Yuri, o que define Felipe assim, desde pequeno é a sua paixão pelo esporte, pelos animais. Ele sempre foi muito arrojado, muito determinado, e ele fazia da hípica a sua segunda casa. E na sua trajetória, outra coisa que define Felipe é a sua dedicação. Ele sempre foi muito dedicado ao trabalho, na lida com os animais, nos treinos, buscando sempre o melhor resultado, com foco e determinação, e sempre aperfeiçoar, fazer o melhor, mas sempre ciente da sua realidade. E uma terceira coisa é o profissionalismo. Ele é um profissional também muito dedicado, muito dinâmico, responsável. E eu acho que essa vivência no hipismo trouxe para ele um amadurecimento muito importante para a sua experiência de vida e para uma visão de mundo, um relacionamento com as pessoas e em diversas situações da sua vida. Esse amadurecimento também foi com muita dificuldade que ele teve e esforços, tropeços, mas que graças a Deus ele soube superar com muita coragem, com muita fé e com nosso apoio. Bem, é isso. Eu espero ter respondido a sua pergunta e uma outra oportunidade, se eu puder ajudar. Ele tem uma história muito legal, uma história muito bonita, muitos momentos e situações engraçadas, divertidas, e que a gente pode depois falar em um outro momento. Aliás, ele deve falar sobre isso. Um abraço para você. Meu Deus. É isso aí, irmão. Você não esperou que você ia chorar hoje, né? Ô, Vícia. Ai, ai. Como eu falei, eu avisei a todo mundo que seria muito especial hoje e ainda não acabou as homenagens, as falas. Muita gente para falar aqui com você ainda.
Você é um cara muito querido no esporte, muito querido em casa, muito querido por sua mulher. Isso mostra a pessoa que você é, né? Mas isso é só para que o momento fique mais bacana ainda. Mas sua mãe aí, sua grande incentivadora, com seu pai, que fizeram você chegar onde você chegou, né? Puta, bicho, você me aplantou um, hein? Enfim, é família, né? Vou falar o quê? Sem família a gente não é nada, né? Realmente, meus pais, enfim, minha família toda sempre me apoiou, enfim, sempre na minha carreira. Eu sou um filho mais fechado, né? Talvez as pessoas não saibam, eu sou mais fechado, eu não sou muito de demonstrar as minhas emoções, né? Mas eu sou chorão. E, enfim, meus pais são tudo na minha vida, né? Meus pais, eu não tenho o que falar, minha família, enfim. Minha esposa, que eu tanto amo, e, enfim, ela é super apoiadora também. Tá sempre do meu lado. Nossa profissão não é fácil, né? Todo mundo sabe, a gente abre mão de muitas coisas. Tem muitos profissionais aí que sabem, né? Ainda mais quando a mulher não é do esporte, né? No caso da Paola, dificulta mais, mas ela, graças a Deus, ama o que eu faço, e ela gosta de cavalo, ela apoia. Enfim, e nossa, obrigado. Vamos continuar, irmão. Vamos continuar que tem mais pra frente. Calma aí. Puta, meu. É arquivo confidencial mesmo, isso aí. É arquivo confidencial do Faustão aqui. Caramba. Felipe, vamos falar de uma coisa que todo mundo tá comentando aqui. Você sempre é o cara mais impecável, vamos dizer assim, na forma de se vestir, na forma de cuidar do cabelo, na forma de cuidar da sua aparência. Você é um cara vaidoso, não preciso nem que você responda isso, já diz, né? Tudo isso daí a gente já vê. Agora, você enxerga isso, você dentro do esporte, como uma coisa legal que você faz para o esporte também, ou é apenas porque você é assim? Eu sou assim desde novo. Eu gosto de me cuidar, de me arrumar. Acho que a pessoa tem que cuidar dela. Minha visão, entendeu? Eu sou vaidoso. E o nosso esporte é um esporte muito clássico. Um esporte elegante, entendeu? Então eu acho que as pessoas têm que se arrumar. Eu não acho que a pessoa tem que montar de camisa. Eu brigo com o aluno meu. Tem um aluno meu, não sei se está aí, o Xande, que, pelo amor de Deus, ele monta de camisa para fora. Falo, não dá, não dá. Então, assim, eu acho que a pessoa tem que se arrumar, tem que se cuidar. Cada um dentro do que acha que é certo, entendeu? Então eu sempre fui vaidoso, eu gosto de estar bem. É a mesma coisa o cavalo. Você vê um cavalo bem vestido, bem apresentado numa prova. É outro aspecto, é outra coisa. Imagina um cavalo que não está tosado, está com pelo feio, com a crina mal cortada, com a orelha que não está tosada. Eu acho que não é só o cavalo que tem que estar bem cuidado, o cavaleiro também, na minha opinião. Respeito, né? Quem não faz, cada um é cada um. Mas eu acho que tem que ser assim. Jorginho tá contando do cinto azul aí com detalhes em vermelho. Que história é essa? Isso aí foi uma vez na casa do Stefano, pô. Eu não lembro direito. Acho que ele. Era um cinto que ele queria lá. Aí ele. Eu não sei se ele pegou minha mala, olhou antes. Aí ele falou: Puta, Felipe, eu queria um cinto branco com detalhes em vermelho. Eu acho que ele tinha olhado antes. Eu tinha falado, puta, Jorge, eu te empresto. Eu acho que foi alguma coisa nesse sentido. Aí ele fica sacaneando. Felipe, o que é que você aconselha aos novos praticantes do hipismo que vem em você como uma inspiração no esporte? O que é que você aconselha? O que é que você diria para esse pessoal que está chegando agora? Uma inspiração, desculpa, não entendi. O que é que você aconselha? O que é que você diria para os novos praticantes do esporte ou os velhos mesmo que te veem como uma inspiração no esporte? Primeiro agradecer, né? Por me ver como inspiração. Obrigado. Se eles gostam do esporte, se eles querem praticar o esporte, pratique com amor, leve a sério, sempre muito respeito aos cavalos, que o nosso esporte não existiria sem eles, né? Cuido dos cavalos com muito carinho, eles são realmente a prioridade no nosso esporte, né? E ter o respeito aos cavalos e curtir, se divertir. Você tem que ser feliz no esporte.
cada pessoa tem uma felicidade, tem uma coisa que traz a felicidade dessa pessoa no esporte. Então, eu acho que tem que buscar a sua felicidade. Se você é feliz saltando um metro, salte o um metro. Se você é feliz saltando 1,50m, vá em busca. Tente saltar 1,50m. Eu acho que é isso. A gente tem que ser feliz, tem que buscar a nossa felicidade. E às vezes a felicidade do outro não é a mesma que a minha, e eu não preciso chegar onde você chegou para ser feliz no esporte, não é isso? Exato. Perfeito. Felipe, a gente sabe que a família, como você já comentou um pouco, a família sofre, vamos dizer assim, pela sua, né, que a gente está entrevistando você, um cavaleiro tão renomado, a sua rotina, né, todo final de semana em prova, etc. Como é o Felipe dentro de casa? Como é essa sua relação aí? Cara, eu sou caseiro pra caramba, muito caseiro. Eu adoro em casa. No caso, eu mudei, tem um mês, né? A gente mudou, eu e a Paola. Tô saindo da casa dos meus pais. A gente gosta de assistir série, filme. Eu gosto muito de assistir esporte, tênis, futebol. Enfim, eu gosto muito disso. A gente gosta de tomar um vinho em casa. No caso agora, a gente não dá, né, pra receber, mas eu acho que eu vou receber bastante os amigos aqui, né? Eu não sou muito da farra, da balada, não. Eu sou um cara mais tranquilo nesse sentido. Aproveito para descansar. Entendi. Mas você sabe que, às vezes, a sua opinião aí de como você é em casa pode ser diferente dos outros. Às vezes as pessoas ficam querendo você mais em casa ou acostumam com isso mesmo. Não sei lá, como é que funciona na sua... Mas tem mais um arquivo confidencial aqui para você, né? Espero que você goste. Acho que é uma pessoa que vai fazer emocionar também. Então, espere só um pouquinho para eu colocar aqui. Deixa eu só aumentar o volume. Rapidinho. Vamos lá, né, irmão? Só escuta aí. Deixa eu só colocar o áudio aqui. Porque não ia dar tempo de chegar em casa para responder como é ser esposa de um atleta tão renomado. Olha, eu vou te falar que eu nunca parei para pensar nisso. Felipe é uma pessoa tão simples. Ele é tão humilde com tudo que eu não penso muito nisso. Óbvio que a gente pensa nas vitórias, a gente pensa nas conquistas. A gente tem juntos sonhos muito grandes, né, para a carreira dele. Mas eu acho que é tudo consequência, né, da dedicação, do foco dele. Sinceramente, é a pessoa mais dedicada, mais estudiosa que eu conheço. Completamente determinado e chega a ser um pouco bitolado às vezes, ver vídeos 5, 6, 7 vezes. Mas eu entendo completamente e só consigo apoiar e sonhar junto e crescer junto com ele. Conquistou muita coisa, vai conquistar mais ainda e... Meu amor, vou estar sempre do seu lado, te apoiando em qualquer escolha, em todas as suas batalhas, em todos os momentos, sejam eles bons ou ruins. E a gente ainda vai conquistar muito nessa vida. É isso. Te amo muito, parabéns por tudo que você tem feito, por todas as suas conquistas. Tô aqui, né? Do seu ladinho, provavelmente, vendo a sua live, mas preciso deixar meu amor e admiração por você aqui. Tulipão. Ó, eu pedi de última hora, ela tava no meio do trânsito, ela parou o carro, você viu que tava tendo uma corrida de moto atrás dela, parecia, né? E fez esse vídeo aí tão especial, tão verdadeiro, né? Muito bacana. Paola, ela é uma esposa de um cavaleiro que conquistou todos os cavaleiros do Brasil, né? É uma pessoa que tá do seu lado aí sempre e que mudou sua vida para muito melhor depois que ela chegou. Não tenha dúvida disso. Ela, enfim, depois que ela entrou na minha vida, realmente as coisas deram uma guinada, enfim, não preciso nem te dizer, né? Ela é uma pessoa incrível, batalhadora, enfim, uma mulher sensacional. Só tenho a agradecer a ela por todo o apoio, por tudo que ela faz por mim. Ela é super família, meus pais gostam mais dela do que de mim, nunca vi. Meus amigos, eu acho que gostam mais dela do que de mim, eu te juro. Ela é muito querida. Enfim, mas, pô, não tem nem palavras. Te amo, amor.
Tá aqui do meu lado. Perfeito. Filipão, agora a gente vai entrar um pouco nas perguntas que o pessoal mandou aqui. E aí, no final da live, a gente vai fazer um ping-pong com você, né? Bem técnico aí, sobre algumas coisas aqui que eu queria perguntar. Vamos colocar aqui algumas perguntas. Peraí, deixa eu só escolher as perguntas aqui. Vamos lá. Essa aqui, da sua aluna, Coach Equest, para quem não conhece, Flávia, faz um trabalho muito bacana. O que você tem feito para se manter motivado nesse período sem competições? Eu procuro me ocupar. Assim, montar meus cavalos, melhorar os meus cavalos, para eles estarem prontos quando as competições voltarem. E o que eu tô procurando fazer? Focar nos cavalos mesmo, na evolução deles, dos alunos também. Os alunos, alguns têm ido uma, duas vezes na semana. Enfim, então procurar evoluir, trabalhar como se não tivesse corona, nesse sentido, entendeu? Porque a gente não sabe até quando isso vai durar, né? Então é o que eu tenho feito. Lembra aí a Erika Sportiello? Lembra da sua entrevista na final da Copa do Mundo? Em 30 minutos, 13 mil visualizações, porque você falou do coração. Conte isso pra gente aí, que eu não sei. Foi, se eu não me engano, foi a entrevista que ela fez e foi pra CBH. Eu acho que foi a entrevista que teve mais visualizações até hoje. Foi incrível, assim, ela fez algumas perguntas, foi muito legal. A Erika, puta, foi uma pessoa incrível lá na Copa do Mundo. Eu não sabia que ela ia, encontrei ela lá, enfim, um armador incrível, um super ser humano aí. Me recebeu super bem lá, me ajudou nas coisas e tudo. E foi muito legal essa entrevista que ela fez lá. Perfeito. Felipe, essa pergunta aqui, do Bigorna, né? Como sempre. Quem vai mais no cabeleireiro, você ou Paola? Eu acho que eu, talvez, né? Eu vou uma vez por mês, ela eu não sei. Felipe, tem uma pergunta interessante aqui. Você foi campeão sênior com um puro sangue inglês, certo? Certo. Qual a sua opinião sobre o monopólio do BH nos últimos anos? Inclusive nas categorias amadores. Cara, é uma consequência da evolução do esporte. O puro sangue, o quarto de milho, o anglo-árabe, enfim, todas as raças, elas tendem a desaparecer do hipismo, né? Porque o esporte é evolução, as coisas evoluem. Então tá evoluindo para isso, para só ter BH ou cavalos importados. Excelente. O Henrique, meu aluno, está perguntando se você já montou algum cavalo melhor do que a Celine. Não, porque nenhum cavalo me levou onde a Celine me levou. Então, eu não acho que... Não, não montei. Tem cavalos que eu acredito, mas eu acho que o cavalo tem que se provar. Você não pode falar que um cavalo é melhor de um cavalo que te levou onde ela me levou. Nenhum cavalo ainda me levou numa Olimpíada, num Pan-Americano. Então, hoje eu não posso falar. Tem cavalo que eu tenho sentimentos muito bons, de sentir potencial, de sentir muitas coisas boas nele. Mas isso tem que se concretizar. Entendeu? Isso aí. Muito bom. Vamos lá. Deixa eu ver mais uma aqui. Tem várias perguntas do Bigorna, né? Mas aí é daquele jeito as perguntas dele, né? Porra, Bigorna, ajuda, né? Essa aqui. Qual o melhor momento como instrutor? João Vitor aí, que trabalha com você, perguntando. Qual o melhor... momento como instrutor? Cara, o momento que mais me deixa feliz é quando um aluno ganha o campeonato e sai satisfeito, sabe? Assim, ele tem aquele sentimento de satisfação, sabe? Assim, aquela energia ali, aquilo ali não tem preço dele ter conquistado o objetivo dele, entendeu? Então, de ver o aluno sorrir, de ver o aluno feliz, de ver ele sair da pista dessa forma, são os melhores momentos que eu passo, entendeu? E quando o aluno sai triste, isso me deixa mal também. Isso é ruim, né? Sérgio Marins, você tá falando aqui, te mandei uma mensagem aí no direct, me responda, viu? Já tem 2 dias e eu não respondeu ainda. Querendo fazer uma live com você. Beleza? Responde aí, Sérgio. Vamos pra próxima aqui. Pede para relembrar a aposentadoria do Valdez. Como foi isso? Quem foi Valdez, para quem não conhece? E... como foi a aposentadoria dele?
Cara, o Valdez foi um cavalo na minha vida, um divisor de águas, assim, um cavalo que eu tenho uma gratidão, cara, um respeito enorme, enfim, assim, o João sabe o respeito que eu tenho por ele, o João veio aqui tirar umas fotos, e é um cavalo que era desacreditado, que era, foi tido como um cavalo olímpico, como um cavalo espetacular, acabou não virando, e foi desacreditado, e eu acreditei, e um cavalo que me deu muita coisa, me fez entender que o esporte a gente precisa acreditar e ter paciência e persistência, que às vezes as coisas vão acontecer. E ele me fez passar por um processo muito duro, difícil, que eu bati muito cabeça com ele e depois só tive alegria, entendeu? Então ele foi um dos cavalos mais regulares do Brasil durante uns 2, 3 anos, classificava em todos os grandes prêmios. Não sei porquê, mas Deus sabe de tudo. Eu ganhei provas de 40, 45, mas os grandes prêmios de alto nível, a gente nunca ganhou, sempre fez segundo, terceiro, quinto. Em todos os grandes prêmios, praticamente, ele classificou, era uma regularidade incrível. E a aposentadoria dele foi na IP, porque ele começou a sentir, começou a ter um problema ali no posterior, a gente tratava, não voltava, até que um dia eu, junto com o Carrário e o Rogerinho, eu decidi aposentá-lo. Né, porque eu vi que ele não ia mais render e eu não queria que ele sofresse, né? E aí eu fiz uma homenagem, uma aposentadoria no indoor, no nacional do indoor que teve na época, final do ano, acho que 2017, 2018, não tô lembrado. E foi incrível, cara. Nossa, eu fiz um texto para ele, né? E fizeram ali umas luzes e tudo, foi muito emocionante, foi um momento muito legal para mim e fiquei muito feliz de ter feito essa homenagem para ele. Excelente. Vamos aqui. Bigorna falou alguma coisa, eu acho que foi direitinho agora. Silverstone e Krisny foram grandes cavalos. Só a Stefa compra do Bigorna, que fizeram sucesso. Por que você não compra cavalos do Bigorna? Mentira dele, eu já comprei vários cavalos dele. Já comprei. Ô Felipe... A melhor resposta foi do Marins aqui. Ele perguntou o que é direct. Explica aí, ué. Você sabe. Essa foi a melhor. Vamos aqui mais uma. Deixa eu ver mais uma aqui. Aí a gente entra no ping-pong ali. O que é que você acha sobre o cavalo brasileiro de pismo? Aras BH, um dos seus parceiros, patrocinadores aí, perguntando o que é que você acha do BH. Ah, eu acho tudo. Eu acho que o principal cavalo da minha vida é BH, foi BH. E um dos que eu mais acredito hoje é BH. Eu acho que a gente tem que acreditar na raça BH. A raça BH teve um crescimento enorme nos últimos anos. Os criadores estão investindo muito em linhagem, trazendo grandes matrizes para o Brasil, investindo bastante. E eu acho que a gente tem que acreditar na raça. Eu acho que pode vir a ter outros cavalos olímpicos de Pan-Americano, Mundial, como já tiveram. Land Petter, Aspen, Calei, enfim. E esse cavalo pode estar aqui. Eu tenho certeza que ele está aqui. Então, basta acreditar, saber construir, ter paciência. Eu acho que isso é uma coisa muito importante. A formação do cavalo, né? A gente acabou não entrando nesse assunto, mas a formação. Tem um grande formador aqui, que é o Sérgio Marins, né? Um cara que formou o Land Petter e outros mais também, que tem ótimos formadores aí no Brasil. Então, acho que as pessoas têm que acreditar no BH. A gente tem uma raça sólida, que tem... Né, a gente já tem um tempo de criação e está tendo um investimento significativo. Você vê, tem a Magnolia hoje também, né? Fora a Celine, do Rosa Mística, é uma égua que está cotada para talvez ir para a Olimpíada, enfim. Então, o BH, eu acho que tem tudo para ter um cavalo entre os melhores do mundo. O Marins perguntou aqui, apesar de continuar competitivo, como foi se polir, eu acho, né, do verbo polir, na montada e conquistar novos patamares? É como eu falei, a gente precisa querer sempre evoluir, né? O tempo que eu passei na Europa foi muito construtivo, né? Foi muito bom para mim, porque eu pude cuidar de mim. Aqui, muitas vezes, isso também eu acho que é um diferencial, né? A pessoa que está na Europa, ela só
montando, geralmente lá você dá pouca aula, você se cuida mais, você foca mais em você como cavaleiro e tudo. Então eu tive a oportunidade de me cuidar lá. Eu acho que eu tive um ganho muito grande como cavaleiro lá. Não significa que a gente não se cuida aqui, e deve. Porque muitas vezes você tem aluno, correria, você às vezes não tem aquela dedicação muito grande em você. Então eu acho que eu procurei melhorar alguns pontos negativos que eu tinha e que eu tenho ainda. Todo cavaleiro tem defeitos, que a gente precisa ter humildade e tentar melhorar, conversar com pessoas que você confia, que te agreguem, né, que te trazem coisas boas para você dentro do seu sistema, dentro do que você acredita, que é importante também você ter um sistema, você ter uma linha, porque se você começar em várias linhas, você acaba se perdendo. Você tem que ter uma linha, uma pessoa que você acredite, que você confia, para você trocar ideias e poder evoluir e melhorar. Excelente. Oh, o Sérgio Marinho topou a live, viu? Ele vai descobrir primeiro o que é direct, aí depois ele vai topar a live. Aí me diga aí o dia que vocês querem que faça essa live. Vamos botar um tema, Sérgio Marins. O tema vai ser cavalos novos. Lógico que a gente vai falar um pouco da sua carreira, mas a gente tem que tirar o melhor, assim, que você é conhecido nacionalmente, mundialmente, sobre a formação de cavalos novos. Então, vamos marcar com você aí. É só você dizer o dia, quando a galera pode aí. É, Felipe, vamos agora passar para o ping-pong, certo? Depois a gente começar a despedida dessa live, que foi mais uma aula aqui de um grande cavaleiro, uma grande pessoa, que é você. Eu queria que tenha algumas pessoas que não te conhecem, então eu vou fazer uma pergunta bem óbvia. Qual é o seu nome? Luiz Felipe Pimenta Alves. Quantos anos? 35, apesar de não parecer. Lógico, essa pele bem cuidada. Quantos anos você começou a montar? 5 para 6 anos. 2 cavalos do Brasil, 2... que você gostaria de montar, ter nas suas baias hoje em dia? Não pode Azael, porque Azael a gente já sabe. Lorentino, que eu vendi pro Grilo, que já foi meu. Sou suspeito para falar, para mim, um cavalo espetacular. E outro... Meu Deus. Cara, Eu vou falar de um cavalo que não é um cavalo conhecido ainda, mas eu gosto muito de cavalo jovem, né? Eu não vou falar de cavalos meus, porque meus eu sou suspeito para falar, que tem um cavalo que eu gosto muito, que eu acredito muito. Eu vou tirar os meus cavalos. Tem uma égua do Stefan, que eu acho uma égua, assim, espetacular, que eu acho que pode ser uma égua de nível internacional, que é a Primavera. Essa égua aí eu acho que pode ser uma égua importante. Então eu falei de um cavalo que já tá no alto nível aqui, né, com o Lorentino. E essa égua aí do Stefano, 8 anos, eu acho que é uma égua muito boa. Qual campeonato que você mais gosta de saltar no Brasil? Posso falar 2? Pode. Best Jump. Quando era o Best Jump. Né? Espero que volte a ser, torcer para a Karina e conseguir voltar, né? O grande concurso. E o indoor, são os dois campeonatos melhores. Porém, eu vou falar de um campeonato que eu não considero um campeonato. Para mim, aquilo ali é um evento, é um show, que é o Chuin, né? Não posso deixar de falar do Chuin, né? Não, esse aí não tem como esquecer, né? Quais são os dois cavalos mais importantes da sua carreira? Vamos tirar a Celine, porque a gente já falou muito dela. 2 cavalos que são muito importantes na sua carreira sem a Celine. Nossa, João, é porque são... Yuri. É tanto que eu falo João na minha vida, esses dois meninos aí que já ficam... É porque são 3, na verdade. Pode falar os 3. É Scarpa, Mandinha e Valdez. Excelente. Felipe, agora a gente tá chegando ao fim da nossa live. Eu quero agradecer, né, imensamente a aceitar o convite. Essa live vai estar no meu IGTV e também vai para o canal do Hipismo depois. Queria dizer que você é uma inspiração para a gente, você é um amigo, irmão, que mesmo de longe a gente se dá tão bem. A gente, quando conversa, parece que a gente se vê todos os dias. Você é um cara muito querido no esporte brasileiro, no Hipismo. Isso é uma dádiva, né? Eu acho que você é um cara que conquistou não só os seus títulos, mas muitas pessoas no Hipismo. E para encerrar, eu queria que você mandasse uma mensagem
final aí para todos os espectadores que estão aqui te acompanhando. Muitos são seus fãs, muitos vão virar fãs a partir de hoje. E eu queria que você mandasse aí uma mensagem para todo mundo. Bom, primeiro eu queria agradecer a oportunidade, Yuri. Eu realmente não esperava isso tudo que você fez. Pô, sem palavras, obrigado de coração. Foi incrível. Vou guardar esse dia aí pro resto da minha vida. Parabenizar você, o João, todos que estão fazendo, né, as lives, que isso está sendo incrível para o nosso esporte brasileiro e mundial. Né, e mundial. E agradecer a todas as pessoas aí que acompanharam. Espero que eu tenha passado um pouquinho da minha carreira, do que eu acredito, das minhas convicções. E que eu estou à disposição para perguntar o que quiserem, sempre que quiserem. Estou aqui, monto aqui em Brasília. Enfim, e obrigado mesmo, obrigado pela oportunidade, obrigado a todos. E, enfim, não tenho palavras não, só agradecer. Excelente, Felipe, você não tem o que falar, você já deu uma aula pra gente, então não precisa falar mais nada, já foi muito bacana, parabéns por tudo, parabéns pela história, parabéns pela pessoa, parabéns pelos novos projetos que vem aí, você tá de verdade, parabéns. Agradecer a Paola pela ajuda, agradecer a João Vitor do Ceará pela ajuda, a Belinha, muito obrigado a todo mundo. Lembrando que agora teremos uma live com Jorge Gerdau, né, às 8 horas com JC Marcum, @JC Marcum. Todo mundo pode ir para lá. Um cara muito importante na história do turismo brasileiro. E amanhã, 8 horas da noite, teremos aqui uma live com Doda Miranda. Amanhã, 8 horas da noite, já pode colocar na agenda aí. Vou fazer a divulgação pesada. Então, mandem suas perguntas. Obrigado a todos. E uma boa noite. Valeu, Filipão. Vamos tirar Valeu. A foto agora. A foto final, Filipão. Peraí, rapidão. Deixa eu só desativar os comentários aqui para ficar legal. Vai lá. Beleza. Muito obrigado a todos. Pode ir? Até amanhã às 8 horas da noite. Um abraço.